Fala pessoal, tudo bem? Meu nome é Renan e hoje a gente está aqui no Recreio, no condomínio RG. Nós acabamos de finalizar essa instalação desse equipamento LG Dual Inverter de 24 mil BTUs instalado numa sala. Vamos dar uma olhadinha na unidade condensadora. Aqui, pessoal, a gente tem a unidade externa condensadora, onde a gente fez toda a instalação do equipamento. Aqui é uma área técnica, ficou esse equipamento de 24 mil BTUs. Porém, ele já está funcionando na alta. E aqui, nesse condomínio, a gente passou a infraestrutura, tubulação frigorígena, toda por esse quarto, tranquilo? Aonde o Anderson já está emassando, certo? Essa tubulação a gente fez uns cortes na parede, fechou com gesso e agora a gente está dando acabamento com a massa corrida. O bom dessa instalação aqui é que a construtora já deixou o ponto elétrico 220 pronto pra gente, tranquilo? Então, se futuramente o nosso cliente final quiser colocar mais um equipamento, nos dois quartos, a gente tem o ponto prontinho pra gente poder fazer a instalação do equipamento. Nessa instalação, a gente tem duas etapas. Primeiro, a gente faz todo o recorte das paredes. Segunda etapa, a gente fecha com gesso. E a terceira etapa, a gente começa dando acabamento com a massa, acertando toda a parede. E a unidade interna, evaporadora. A unidade evaporadora ficou no local. Ela vai ser climatizada toda essa sala aqui e a sacada, tranquilo, onde tem um fechamento de vidro. Esse equipamento já está cerca de 1 hora funcionando e o ambiente está bem agradável aqui dentro. A gente colocou o equipamento numa temperatura ambiente de 22 graus, modo cool. Certo? E aqui, ó, a gente precisou fazer alguns ajustes porque a construtora deixou o ponto de dreno nessa mediação aqui pra gente. Então, pra gente centralizar esse equipamento nessa parede, a gente precisou fazer uns ajustes na parte de drenagem. E quando a gente passou a tubulação frigorígena, a gente fez o trabalho todo pelo quarto, certo? Então, uma instalação um pouco complexa porque é um pouco demorado, mas em um dia a gente conseguiu fazer esse trabalho. Tranquilo? A gente fez esse trabalho todo aqui pelo quarto, certo? Para não mexer na parede lá da sala. Isso já os dois cômodos. Então a gente forrou totalmente aqui o ambiente do nosso cliente final para não danificar nada, não pegar poeira, certo? E a unidade externa, condensadora, bem aqui. E futuramente vai entrar mais uma máquina aqui do lado, beleza? Como vocês podem ver, aqui é uma área técnica mesmo, ó. É onde ficam os equipamentos, tranquilo? Então a gente fecha a portinha aqui, então não transmite nenhum tipo de ruído lá para dentro do ambiente. Esse equipamento de 24 mil BTUs da LG, ele está funcionando em 24 graus e o ruído dele é baixíssimo, certo? E o consumo dele é 70% de energia. Então, como vocês podem ver, é um acabamentozinho bem padrão que a gente entrega um serviço de qualidade para o nosso cliente final, tranquilo? E aqui a gente está conversando com o cliente final para ele botar um multi split, certo? Porque duas condensadoras aqui, a gente está vendo que não vai dar. Então, colocando um multi split nesse local aqui, que é uma condensadora para duas evaporadoras ou até três, consegue atender aqui essa área técnica tranquilo. Beleza, deu uma primeira demão de tinta, finalizando todas as imperfeições da parede. E assim a gente consegue entregar mais um trabalho de qualidade para o nosso cliente final. A gente fez esse trabalho todo por esse quarto aqui, todos os recortes, parte de drenagem, ajuste de elétrica. E a gente entrega mais um trabalho aqui no condomínio RG, no Recreio dos Bandeirantes.
dar uma olhada aí com o senhor aí. Então assim a gente entrega um bom serviço de qualidade para o nosso cliente final. Depois do equipamento ser testado, a gente entrega mais um trabalho aqui, certo? E a gente vai deixar aí para os nossos clientes. Se você precisar de um orçamento, pode contar com a gente via WhatsApp, tá? O número é 98224-0655. E segue na rede social que a gente mais utiliza lá no Instagram, que é Refrimar Climatização. Muito obrigado e até o próximo vídeo.